Senhores telespectadores, o nosso programa de hoje é na cidade de Almeirim. Almeirim é uma cidade encantadora, muito perto de Santarém, fica a 7 km em frente de Santarém, não é longe de Lisboa. Bom, veem o brasão de Almeirim, aquele brasão diz o principal. Lá estão os cachos de uvas, Almeirim é terra de vinho. Estão as trombetas da caça, foi a caça que fez nascer Almeirim. Ao fundo tem as ondas do rio, Almeirim é a terra da borda d'água. Ao meio tem uma águia, a águia quer dizer romanos, é a águia das legiões romanas, porque passava aqui uma estrada romana. E mais em cima tem assim uma sinalefa que não se percebe lá muito bem, mas aquilo é uma seta assim. Já lhes vou falar da seta, mas antes da seta, quero falar de Almeirim. É uma cidade jovem, só é cidade desde 1991, é uma cidade que, vista de longe, parece grande, mas realmente só tem 12 mil habitantes na cidade. No concelho é que tem 23 mil. Isso faz com que seja uma cidade onde as pessoas ainda não estão apertadas, onde não dá espaço à liberdade. E, sobretudo, é uma cidade que acolhe bem os forasteiros. Imaginem que aqui, com 12 mil habitantes, há mais de 40 restaurantes. Há dezenas, mas várias dezenas, de cafés. Sobretudo, é uma cidade de boa gente. Eu acho que o melhor em Almeirim é a gente. Queria-lhes contar uma história e vou com isso pagar uma velha dívida. Não sei se isso seria possível em qualquer outro ponto do país. Há já muitos anos, quando eu vivia a minha vida como advogado, eu tive que ir fazer um julgamento ao Fundão. Na altura, a estrada de Lisboa para o Fundão passava necessariamente por Almeirim. Eu tinha muito que fazer, jantei em Lisboa, saí de Lisboa perto das 10 da noite, portanto, com a ideia de chegar para o Fundão lá para as 2 ou 3, porque era o que durava a viagem. Simplesmente, quando chega a Almeirim, o carro ficou completamente sem luzes. Os faróis deixaram de iluminar a estrada. Eu parei, estava já tudo fechado, ainda fui aqui a um cafezito, bati, lá veio uma pessoa e disse, então não há um eletricista e tal. Lá me levaram à casa de um eletricista, assim, que já estava a dormir, levantou-se, tentou arranjar o carro, não conseguiu, era meia-noite, e o homem diz-me assim, olha, isto não tem, não posso fazer, a única coisa que se pode fazer, eu meto no meu carro e levo-o ao Fundão. Está bem, o que é que eu havia de fazer? Os julgamentos não me perdoam, eu tinha que estar lá às 10 da manhã. E aí vou eu, de Almeirim ao Fundão, são perto de 250 quilómetros. Chegámos lá, estava quase a raiar a madrugada, e quando ele me larga, eu digo, então quanto é? Quanto é? Eu não sou um motorista de táxi, eu trago aqui porque o senhor estava aflito. Disse, está bem, mas o senhor perdeu a noite, o senhor gastou a gasolina. E o homem disse-me assim, eu ontem à noite vi que o senhor estava aflito por causa do seu julgamento. Se o senhor me visse aflito a mim, não era capaz de fazer por mim o que eu hoje fiz por si? Bom, eu nunca mais me esqueci disso. Depois passei muitas vezes por Almeirim. Perguntei sempre por esse homem para lhe agradecer. Nunca o encontrei, nem sei se é vivo, se é morto. Mas vejam lá se eu não tenho razão quando digo o melhor aqui ainda é a gente. Mas não é só a gente. Aqui em Almeirim toda a gente fala do melão, agora não lhes mostro o melão. Estamos fora da época. E na pedra, veem isto? É? Isto não é pão, isto é pedra. É uma pedra. É com esta pedra que se faz a sopa. Eu prometo que não acabo o programa
sem nos falar outra vez da sopa da Pedra de Almeirim. Pode-se dizer que a história de Almeirim começa no ano de 1411. Antes disso, isto era uma charneca com paus, com caça grossa, havia javalis, veados. Bom, e foi isso que levou o rei Dom João I a fazer aqui um passo. Eu estou a dizer aqui porque foi precisamente neste sítio. Até 1900 ainda se podia ver ali a entrada do Paço Real, mas em 1900 deitaram-na abaixo, acharam que, enfim, oferecia ruína. Esta rua em que lhe estou a falar era a Rua das Damas. A gente pensar que já foi aqui um dos centros da elegância portuguesa durante toda a dinastia de Avis, durante o tempo do Dom João I, do Dom Duarte, do Afonso V, do Dom João II, do Dom Manuel, é aqui o sítio mais elegante de Portugal. Bom, aqui se passaram algumas cenas do maior interesse. Eu queria só recordar duas. O primeiro episódio é em 1575. O Papa manda de Roma, de presente ao nosso rei Dom Sebastião, uma seta. A seta ainda tem sangue numa ponta e dizem: é sangue do próprio São Sebastião. Ora bem, conto-lhes isto por uma razão. É porque nessa altura o nosso grande poeta Luís de Camões dedica ao rei um poema, são as oitavas, Mui Alto Rei, a quem os céus em sorte. Bom, e neste poema ele diz-lhe nem mais nem menos que as setas que o inimigo lançar sobre ele se vão virar no céu e irão ferir o próprio inimigo. Todo o poema é o incitamento a Dom Sebastião a fazer a guerra contra os mouros. Como sabem, Dom Sebastião era obcecado, era um visionário, mas o Camões era um homem muito inteligente. Como foi possível que ele desse um conselho assim? O outro episódio. Está ali, veio ali na esquina uma grande lápide. Aquela lápide é a recordar um facto importante. A resposta que o Febo Muniz deu ao Cardeal Rei. Disse: Rei, se não escolherdes um rei português para Portugal, ninguém lhe vai obedecer. Bom, esse episódio é muito contado. Realmente o Febo Muniz era o presidente dos deputados das cidades e vilas do país e tomou essa corajosa atitude, sem dúvida. E mais, obrigou todos os representantes das povoações a jurarem solenemente que não aceitariam senão um rei português. Simplesmente, o único a cumprir foi o próprio Febo Muniz. Todos os outros esqueceram o juramento. E o resultado foi que o Febo Muniz acabou na cadeia onde morreu. O que resta disso, olhem, é este pardieiro que está na nossa frente, construído com os destroços do Paço Real, e é esta rua que já lhes disse, era outrora a Rua das Damas e agora se chama a Rua do Paço. Ora bem, Almeirim tinha nascido à volta do Paço. O Paço cai em ruínas, desaparece, mas Almeirim continua e consegue reconverter-se completamente. As quintas que havia à volta meteram grandes vinhedos e hoje a alma de Almeirim é o vinho. Eu estou-lhes a falar aqui
numa adega coletiva, reúne o vinho de mais de 500 proprietários, tem aí reservatórios que levam 36 milhões de litros. Como sabem, só há 10 milhões de portugueses, quer dizer, aqui armazena-se vinho capaz de embebedar a totalidade dos portugueses. Isso é ao menos, porque o que é importante é que, olha, nesta última campanha, fabricaram-se aqui 22 milhões de litros de bom vinho. O valor é superior a 1,5 milhão de contos. Quer dizer, o passo cai, mas a vida continua. E o vinho português continua a ser uma das nossas armas nesta Europa que se une cada vez mais e onde cada vez mais se exige o melhor, o vinho português continua a ter lugar. Uma das memórias mais marcantes na história de Almeirim é a Casa de Alorna. Eu estou aqui diante do Palácio da Família Alorna, nos arredores de Almeirim. Devo dizer que Alorna é um nome vindo da Índia. Era um local que foi conquistado pelos portugueses, pelo Conde de Assumar, no século XVIII, e o rei Dom João V, em recompensa, fez esse conde Marquês de Alorna. Portanto, é a partir daí que a família Alorna aparece na história de Portugal. E tem um relevo grande. Aliás, grande e trágico. O filho desse vice-rei da Índia, foi acusado de estar metido na conspiração dos Távoras contra o rei Dom José. Bom, bem ou mal, o Marquês de Pombal pegou, era o segundo Marquês de Alorna, meteu-o na cadeia, na Junqueira, no Forte da Junqueira, pegou na filha e nos filhitos que essa filha tinha, meteu tudo num convento em Chelas, o convento das Albertas, e lá estiveram toda a vida, enquanto Dom José viveu. Portanto, a Condessa vai para o convento em 1858 e esteve lá 19 anos. 19 anos. Foi com as filhas, também foram presas, uma pequenina, tinha 8 anos, a Leonor, outra mais pequenina, tinha 6 anos, e havia um garotinho, só com 4, esse escapou, é o Dom Pedro. Escapou e também veio a ter mais tarde um terrível destino. Agora, interessante é a história dessa menina de 8 anos. Criada ali num convento, sem ser freira, forçada, ela havia de ocupar o tempo em alguma coisa e ocupou o tempo a estudar. A estudar. Ela leu revistas francesas, jornais, todos os escritos dos enciclopedistas ela leu e chegou aos 18 anos com uma cultura enorme. Bom, e naturalmente com um desejo ansioso de liberdade. Era uma mulher de um fortíssimo talento. Eu vou-lhes ler um poema que ela escreveu na prisão, exatamente quando tinha 18 anos. É um poema contra o despotismo. Bom, a ideia do poema fundamental é esta. Pensamentos. Crescei. Porque o que é importante é pensar. É por isso mesmo que devo dizer que este poema de juventude me entusiasma tanto. É que eu tenho andado por aí sempre a dizer a mesma coisa. O que é importante é pensar.
Pensar isto ou pensar aquilo, isso conta pouco. O que é importante é pensar e que cada um pense por si. Como eu digo tanta vez, que seja capitão da própria alma. Mas vamos ouvir o que dizia esta jovem prisioneira num convento aos 18 anos. Pensamentos. Nascei que Apolo manda. Atrevidos, nascei em liberdade. Quando a mão execranda do poder ou da fera atrocidade vos queira comprimir o voo altivo, soltos voai, impávidos, rompendo o véu em que a mentira quer ir-vos envolvendo. Contra a luz da justiça, tremulando, assustados os vícios se arremessam, a máscara rasgando, com vacilante pé, coxos tropeçam ante o gesto brilhante da verdade e vão bater com as formas espantosas nos escolhos medonhos que as fúrias acarretam cavilosas. Levantai-vos, clamores do meu peito, não peses mão com a força das cadeias. É vergonhoso efeito do despotismo limitar ideias. Esta rapariga, que pensava assim aos 18 anos e que ergue os mais comovidos e audaciosos cânticos à liberdade, só encontrou a liberdade quando já era uma mulher feita, tinha 26 anos. Nessa altura, o rei Dom José morre, Pombal abandona o poder e ela vem, é posta em liberdade. E é curioso, ela não perde o talento, continua a ser uma grande escritora, a fazer versos de uma extrema beleza, só que agora aí torna-se tremendamente contra-revolucionária. A sua batalha agora é contra a França, contra as ideias democráticas, contra o Napoleão, que para ela é um monstro. Ela toda a vida lutou contra um tirano, só que quando era novinha, o tirano chamava-se Pombal. Agora que era uma mulher, o tirano chamava-se Napoleão Bonaparte. E lutou de uma maneira furiosa. O chefe da polícia português, o Pinamanique, teve que a mandar praticamente prender e pô-la fora do país, porque ela conspirava, ela arranjava maneira, chegou a criar uma sociedade secreta, a Sociedade da Rosa, também com capuzes, com juramentos, com mistérios, que ela dizia que era, imaginem, para lutar contra a maçonaria. Para o chefe da polícia, tanto faz uma maçonaria como uma contra-maçonaria. Aquilo para ele eram tudo maçonarias. E ela teve que sair do país. De qualquer maneira, esta mulher, Alcipe, ela usou o nome de Alcipe, chamava-se Leonore, mas o nome académico que ela tinha era o de Alcipe. É uma das mulheres de mais formoso talento e de mais corajoso civismo que até hoje houve no nosso país. Eu tinha-lhes dito que ela, além da outra irmã que esteve presa, tinha um irmão pequenino, o Dom Pedro, que esse, como tinha só 4 anos, Pombal deixou em liberdade. E também era um homem de talento. Subiu rapidamente, oficial-general. Quando vêm os franceses, ele era general e foi escolhido pelo Junot para comandar a legião de tropas portuguesas que foi mandada para a França. Bom, ele cumpriu, eram ordens dadas por quem as podia dar, ele cumpriu o seu dever e foi para a França. Claro, isso levou aqui a considerarem que ele era traidor, foi julgado, condenado à morte, e não veio a morrer em Portugal, porque ele acompanhou o Napoleão naquela pavorosa campanha da Rússia e morreu de frio e de saudades no norte da Alemanha, em Königsberg, já durante a retirada do imperador. Senhores telespectadores, voltamos à pedra por onde começamos.
Esta pedra tem uma história. Diz que há muito tempo, quando aqui isto não era nem cidade nem vila, eram assim umas casas dispersas no campo, casas de gente pobre, cada um tinha o seu remedeio, mas todos tinham um pouco. E chegou aqui um frade de Santarém, de uma ordem mendicante, portanto, devia ser um franciscano. Chegou aqui, coitado, o homem vinha de longe, vinha com fome, e chamou os vizinhos e disse: "Oh, meus amigos, quem é que me dá aí um pratinho de sopa?" Mas ninguém tinha sopa para dar ao frade. "Não, eu não tenho, eu não tenho." Ninguém tinha nada. Bem, o frade disse: "Bom, então ninguém tem." Mas viu ali, no chão, esta pedrinha. E disse: "Olha, pelo menos há esta pedra. Eu com esta pedra posso fazer uma sopa." "Oh, irmão, então com certeza faça." Pegou numa daquelas panelas negras, aquelas panelas de três pés, deitou-lhe um pouco de água, pôs a pedra lá dentro e pôs ao lume. Pôs ao lume e todos os vizinhos à volta a ver como diabo é que o frade conseguia fazer uma sopa com a pedra. Ele foi vendo e depois disse: "Bom, claro, se houvesse um bocadinho de sal..." Houve logo um vizinho, trouxe sal, de sal lá aqui. Isto com uns bocaditos, uns feijõezitos, ficava melhor, mas vem logo outro, pois tem aqui o feijão. Bom, isto segue-se, é a cebola e o alho, e depois um bocadinho de pimenta, e depois o colorau para dar cor, e depois ele lembra-se, e enchidos, isto se tivesse aqui, um bocadinho de chouriço, um bocadinho de farinheira, uma fatia de morcela e umas ervas, uns coentros, o louro, e já agora um bocadinho de chispe, umas batatas, e foi tudo, tudo, foi pondo no caldeiro, que foi fervendo, fervendo, e quando ele ia conversando com os vizinhos, e todos a ver o que é que dava a tal sopa da pedra. Bom, depois de ferver algum tempo, ele tirou o caldeiro do lume, e isto já deve estar pronto. E serviu a sopa. Era realmente uma sopa magnífica, magnífica. E, como ele tinha feito muita, deu para ele, deu para os vizinhos todos. Todos comeram a sopa da pedra. E ainda hoje, já lá vão centenas de anos. E vêm, todos os anos, milhares de pessoas a Almeirim, a lojas como esta, provar a sopa da pedra. A sopa que nos ensina que, quando todos ajudam, não há nada que se não possa fazer.